Um mês em um minuto. Claro é a vencedora do Prêmio Anatel de Acessibilidade em Telecomunicações 2023. Divulgado o resultado da pesquisa de satisfação e qualidade percebida 2022. Anatel trabalha para assegurar conexão nas escolas de todo o país. Presidente da Anatel destaca papel da agência no combate às fake news. Mais 282 municípios terão a faixa de 3,5 GHz liberada. Anatel e BID promovem seminários sobre conectividade significativa. Agência realiza balanço e amplia medidas de combate às chamadas abusivas. Quer saber mais? Acesse www.gov.br/anatel.